Deixa eu passar um pouco. Tem que puxar o choque. Oh mano, what the fuck? Tomás, conta aí a situação, o que aconteceu agora? Tenho medo. Eu falo até a polícia chegar. Não queres provas incriminatórias? Queres contar tu o que é que acabou de acontecer? Ei, ó filho, que puto! Um polo, bro. Preto, bro. Tá maluco. Ai, com a pomba louca. Eu sou malado, bro. Está bom assim, não está? Está, não, isso é bruto. Deram-te alguma coisa? Deram-te alguma coisa? Não. Ok, está bem. Pronto. Eu nunca tinha tido um assim. Nem eu, bro. Estás com medo, é? Foda-se. Don't believe it's been slitting my